Isso, muito bem. Minhas anomalias. Vamos ver como se saíram. Huh.
mamãe, o pai, a voz sagrada. Eles me garantiram que seu sucesso é inerente. Nosso povo sobreviverá ao cataclisma. 6 vezes eles tentaram nos salvar. 6 vezes eles fracassaram. Perdoe-me se tenho minhas dúvidas. A mãe trabalha em uma 7ª. Solução ousada, arriscada, mas ela está confiante de que pode funcionar. E o que o pai diz? O avós? Eles estão estranhamente calados nesses últimos dias. E aqui, o fragmento de uma memória antiga.